Salve, torcida colorada! O Vovô Colorado chegando com mais um vídeo, mais uma atualização dos bastidores do Esporte Clube Internacional. Gente, o que eu quero falar nesse vídeo é o episódio Robert Renan. Episódio Robert Renan superado. Robert Renan terá a chance de ser o titular no próximo jogo, neste domingo, às 16 horas, na Arena da Baixada, contra o Atlético Paranaense. Devido ao gramado sintético, com certeza, Coudet vai fazer algumas preservações. E tenho certeza que uma delas, até por causa da idade, por causa de algumas lesões, recente, será o mercado. E entrando na vaga do mercado, com certeza, Robert Renan terá a sua chance de sair jogando como titular e provar para a torcida colorada que o Inter não precisa sair atrás de zagueiro. Temos um zagueiro de excelente qualidade dentro do Beira-Rio. Depois de tudo que rolou, depois de todos os comentários, comentavam que Coudet não escalaria mais, que o grupo não queria ver nem o Roberto Renan nem pintado de ouro, a torcida não aceitava mais, todo mundo pedindo a saída do garoto, um garoto de qualidade, de 20 anos de idade. O garoto até pensou em abandonar o futebol nesse período, gente. Rolou tanta coisa dentro dos vestiários, que vocês não imaginam. Tanto que o Coudet, na entrevista, disse, que o garoto estava morto. Morto no sentido, de astral baixíssimo. Mas tanto os jogadores quanto o Coudet elevaram a moral dele. Colocaram na cabeça dele que ele tem, sim, futuro no futebol. É um grande zagueiro e é um garoto novo ainda. Tem tudo para ter sucesso e ainda para ser um zagueiro de seleção brasileira. Pessoal, deixa o likezinho, inscreva-se no canal e ativa o sininho. Dá aquela força para o vovô, né? Daqui a pouco eu não vou pedir mais, porque, poxa, várias pessoas assistem meu vídeo, mas tem vídeos aí com 1.000, 2.000 visualizações e um se inscreve, dois se inscreve. Gente, dá esse apoio. Dá esse apoio para o vovô, beleza? Bom, ainda continuando então sobre Robert Renan, no último jogo agora contra o Palmeiras lá, vocês notaram como foi, a entrada do Robert Renan em campo? Ele foi avisado pelo Bruno Henrique. Coudet chamou o Bruno Henrique e disse: vai lá, e avisa para o Robert Renan que ele vai entrar, diz para ele vir. Robert Renan chegou até o Coudet, Coudet falou no ouvido dele, deu uma moral para o garoto, falou exatamente isso, você é um excelente jogador, você tem condição, você vai entrar bem, vou te colocar, joga o teu futebol, esqueça todos os problemas anteriores, daqui para frente é vida nova, episódio superado. E Robert Renan entrou, e entrou bem, até que porque todas as modificações do Coudet nesse jogo foram táticas, Ele conseguiu se superar taticamente em relação ao poderoso treinador, que a mídia diz que é o melhor, em atuação no Brasil. Não é brasileiro, mas dizem que é o melhor no Brasil. Cotado, foi cotado até para a seleção brasileira. Mas não é tanto assim, gente. Não é tanto assim. Coudet, umas simples substituições ali, passou por cima do Abel Braga. Tanto que o Rocher não fez defesa, gente. A única defesa do Rocher no jogo todo foi a bicicleta do Rony. Uma bicicleta ali, fraquinha, o Rocher foi lá, saltou na bola, pegou tranquilo. Uma vitória que foi de 1-0 poderia ter sido de 2, ou talvez até mais. Porque o Borré, além de perder o pênalti, perdeu uma chance,
uma cabeçada na frente do gol sozinho, novamente, né? O Borré parece que não está cabeceando bem, não. Precisa de alguns treinamentos aí, né, em conclusão de cabeça. Mas, apesar disso, fez uma excelente partida, né? Contribuiu bastante para o rendimento do time, se deslocando, brigando. E outra coisa, gente, ele tem a minha altura. É um centroavante com a minha altura. Né? Também fui centroavante, tipo Borré, 1,74 m de altura, mas fazia um pivô que não tinha zagueiro. Podia ter zagueiro lá de 2 m de altura, não conseguiria me tirar a bola quando eu fazia pivô. E o Borré está fazendo a mesma coisa. Né? O Borré, pequeno, franzino, jogando de pivô, assim, ó, é uma dificuldade para o zagueiro encontrar ele. Faz muito bem o pivô, além de assistência, né? Quer dizer, as conclusões dele não tá entrando, mas ele tá dando assistência. E tá contribuindo muito com o ataque no sentido de deslocamento para quem vem de trás, né? Então, assim, ó, Borré atuou muito bem. Mas, falando em Borré, outro que atuou muito bem, né, é o Wesley. Outro que não deve jogar no próximo jogo agora, acredito que seja o Alário também, por causa do problema do joelho, né? E o gramado sintético. Então, acredito que o ataque poderá ser Wesley e Luca. Ou Wesley e Borré, né? Mas Borré jogou os 90 minutos e deve ser preservado para o jogo lá na Colômbia contra o Delfín, onde o Inter disputa a liderança do grupo, né? Mercado, então, vai ser poupado. Vai entrar o Robert Renan. Talvez na esquerda também, né? Possa entrar o Bernabé, já que entrou bem, né, no jogo que fez, na estreia dele, né, entrou muito bem, está merecendo mais uma chance. Pela direita, talvez Igor Gomes, né, talvez Bruno seja poupado, o Bustos seja poupado também. Com certeza, Thiago Maia deverá ser poupado, deve jogar Rômulo, né? Rômulo e Bruno Gomes, talvez Maurício também, jogando o Gustavo Prates, né? E o ataque deverá ter normal, né? Wanderson, Borré e o Wesley no lugar, entrando no lugar do Maurício ali, vindo de trás. Até porque o Wesley, né, com a força física dele, carregou muito bem essa bola do meio para frente, né? E tem velocidade, e tem conclusão a gol. Beleza, pessoal? Mas o que eu queria trazer para vocês é justamente isso, né? Episódio Robert Renan superado. Portanto, agora, gente, agora, torcida do Internacional, torcida do nosso Colorado, é momento de apoiar. Apoiar não só o time, mas apoiar o jogador, apoiar também Robert Renan. O nosso próximo jogo aqui será contra o Cuiabá, né? Próximo jogo em casa. Gente, se o Robert Renan entrar, por favor, sem vaias. Eu acho que agora é o momento de pensar positivo e apoiar o time. Uma vitória lá no Paraná, a gente chega à liderança do brasileiro, já somos líderes por pontos corridos, né? É manter essa liderança e talvez, quem sabe, né, passar o Flamengo, que agora joga contra o Palmeiras, né? No parque lá no Allianz Parque. Palmeiras não vai jogar em Barueri, vai jogar no Allianz Parque contra o Flamengo. Aí um empatezinho aí, de repente, o Inter assume essa liderança isolada com 9 pontos e vamos para a Colômbia buscar a liderança também, né, da Sul-Americana. E com o grupo que nós temos, é só manter essa liderança nos dois campeonatos e aguardar a partida contra o Juventude pela Copa do Brasil, o qual nós, desculpa, temos a obrigação de superar. Temos a obrigação de fazer essa revanche e obter dois ótimos resultados. Não só aqui, mas também lá em Caxias. O primeiro jogo é aqui, o segundo é lá em Caxias. Quem sabe, mês de maio, a gente não esteja classificado para as oitavas da Copa do Brasil, liderando a Sul-Americana e liderando o Campeonato Brasileiro. É tudo que nós queremos, né? Mas a torcida precisa apoiar. Sem vaias. Beleza, pessoal? Chegaram até aqui, gostaram do vídeo? Deixa o likezinho, inscreva-se no canal e ativa o sininho para dar aquela força para o vovô e receber a notificação sempre que tiver um vídeo de atualização sobre o nosso
Colorado, a nossa máquina. Beleza, pessoal? Fui, tchau!